Hoje estou aqui para falar para vocês de um assunto que eu amo, que vocês sabem que é perfumes. E como estamos nos aproximando do verão, eu vim mostrar para vocês os meus 10 perfumes favoritos para o verão. Vamos lá, o primeiro deles é o Chance Eau Tendre, nessa versão que a gente chama de rosinha. Esse é um perfume floral, super levinho e fresco, maravilhoso agora para os dias quentes de primavera e verão. É um perfume versátil que você pode usar para qualquer ocasião, para você ir passear, para você ir ao cinema, para você sair para almoçar, para o trabalho. É um perfume que não incomoda ninguém, para você ir para academia. É um perfume maravilhoso que me lembra bastante do verão. Um outro perfume que também segue essa mesma linha, que são assim os meus favoritos, tá, gente? Esses perfumes florais bem levinhos são os meus favoritos do momento. E o Daisy, na versão Eau So Fresh, também tem esse mesmo estilo de um perfume floral, levinho e fresco para a primavera e para o verão. São esse daqui, eu sinto ele um pouco mais azedinho assim, me dá água na boca quando eu sinto o cheiro desse perfume, mas ele é um floral também. Algumas pessoas dizem que eles são parecidos. Mas eu acho assim, eles o mesmo estilo, não significa que eles são iguais, mas fazem sim o mesmo estilo de perfume. São os meus dois perfumes favoritos, junto com Signorina, mas o Signorina eu não encaixei ele aqui nos 10 de verão, porque eu acho ele um pouco mais encorpado, mas são os meus perfumes assim, que ficam igualados no top 1. São os perfumes que eu mais gosto, que provavelmente eu não vou ficar sem eles. E um terceiro perfume seguindo essa mesma linha é o Miss Dior Blooming Bouquet, que também é um floralzinho bem leve, bem fresco e muito gostoso para você usar. Parece assim que você acabou de tomar banho e passou um perfume bem levinho, bem fresquinho, para usar com uma roupa bem leve, solta, esvoaçante. Muito gostoso esse perfume. Ele tem um cheiro assim de um hidratante bem fresquinho, sabe? Eu acho maravilhoso e ao mesmo tempo tem a elegância dos perfumes Miss Dior. Próximo, seguindo essa linha floral, porém um pouco mais encorpado e um pouco mais carregado nas flores, é o J'adore da Dior, que é um perfume mais sofisticado para você usar nas suas noites de verão. Para sair com um boy, é um perfume que eu acho muito sensual também, mas esse já é bem mais carregado, mas é um perfume que me lembra muito o verão, apesar dele ser bem carregado nas flores, tem algum cheiro nele que me lembra verão. Ele já não é tão levinho como esse, mas não chega a ser um perfume extremamente intenso. Tem aquele adocicado da flor, que eu acho maravilhoso e extremamente feminino. Agora eu vou partir. Não, antes disso, eu vou mostrar mais um perfume para vocês, que também é um floral, bem assim, com bastante rosas, e que eu acho também bastante sofisticado. É o Chloé. O meu é na versão Eau de Parfum, e é um perfume também que eu gosto de usar mais em ocasiões especiais, para sair à noite, ou até mesmo para você usar. Todos esses eu consigo usar tranquilamente durante o dia, porém esse tem um pouco mais de sofisticação. Mas é um perfume maravilhoso também, que eu tenho usado bastante esse mês, para usar mais para sair, assim. Mas ele é um perfume bastante. É aquele perfume leve, mas que não deixa você passar despercebido. É um perfume bem sofisticado também, na minha opinião. Agora, um perfume que também é um pouquinho mais encorpado, porém é extremamente versátil. Ele é um pouquinho mais doce e menos floral, mas não chega a ser aquele doce enjoativo de bala, não. Ele é muito levinho, que é o Glamour do Boticário. Que é um dos perfumes que eu acho mais versáteis que eu tenho aqui, que dá para usar em qualquer estação do ano, qualquer ocasião. Você pode usar para ir para o trabalho, para ir para academia, para você usar no seu dia a dia. É um perfume muito gostoso. Ele segue uma linha leve, porém diferente desses que eu mostrei até agora. É um perfume que também consegue ser marcante
e leve ao mesmo tempo. Eu amo o glamour do Boticário e tá aí também uma sugestão de um perfume nacional para vocês. Agora vamos para os cítricos, que são os mais usados no verão, os frutais e os cítricos. Eu tenho aqui para mostrar para vocês um perfume que não tem mais, mas eu preciso mostrar porque é para mim o perfume é a cara do verão, que é o Insensatez de Boticário. Esse aqui foi uma versão de edição limitada. É um perfume extremamente cítrico, pode ser até unissex. Maravilhoso pro dia a dia, para praticar esportes, para aquele dia que tá muito quente, você não sabe qual perfume usar, o Insensatez. E uma sugestão, que eles são muito parecidos, dizem que esse aqui é inspirado nele, é o CK One da Calvin, que também é um perfume unissex e segue a mesma linha. Eles são muito, muito, muito parecidos. Mas eu não tinha ele aqui para mostrar para vocês, por isso que eu tô mostrando o Insensatez. O Insensatez é o de Boticário. E me parece que vocês conseguem encontrar em Portugal, para quem mora nessa região, vocês ainda conseguem encontrar. E eu tenho aqui o Chance na versão Eau Frachet, que é o verdinho, que é um perfume também bem frutado e bem cítrico, um perfume bastante carregado no limão, mas é um perfume leve e com o glamour de ser um perfume Chanel. Esse já é bem mais sofisticado do que esse, na minha opinião, e a fixação e projeção desse são melhores. Há quem prefere esse do que o Eau Tendre. Eu prefiro o Eau Tendre, mas porque esse aqui às vezes o limão dele me enjoa um pouco, mas é um perfume magnífico agora pro verão. Um outro frutado e bem aquático é o Fantasy Island da Britney Spears, que é a cara do verão. Um perfume com bastante cheiro de melão e bem fresquinho também para você usar no seu dia a dia, para você ir para academia ou para uma menina mais jovenzinha. E maravilhoso também, super gostoso e alegre esse perfume. Eu acho os perfumes da Britney com uma pegada bem alto astral. E por último, o perfume que eu ainda estou testando e que eu ainda não tenho uma opinião muito formada sobre ele é o Molecule One da Eccentric Molecule, que é um perfume unissex também. E eu não sei dizer ainda sobre esse perfume, porque ele é muito leve, muito fresco e muito verão, mas é um perfume que ele não é doce, não é cítrico. É difícil até de explicar esse perfume. Em cada pele ele vai deixar uma fragrância diferente. Eu ainda estou estudando mais sobre ele e quero fazer em breve uma resenha, então vocês podem aguardar, mas eu ainda quero testar. Mas é um perfume versátil para ser usado no dia a dia. Não é um perfume noturno, nada carregado, nada extravagante. Muito gostoso também. Mas é um perfume que, sinceramente, eu ainda não tenho uma opinião formada sobre ele. Bom, gente, esses são os meus perfumes favoritos pro verão. São aqueles perfumes bem queridinhos, porque quem me conhece e me acompanha aqui no canal há mais tempo sabe que eu apesar de eu gostar dos perfumes doces, mas eu não gosto de um perfume tão intenso. Eu prefiro esses perfumes mais levinhos e frescos. São os meus favoritos. E eu estava com muita saudade de poder usar eles nessas situações mais quentes. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gosta de vídeos sobre perfumes, se inscreva no canal, porque sempre vai ter novidade aqui para vocês, porque eu amo falar sobre esse assunto. E dê um joinha para me avaliar no vídeo, porque me ajuda bastante na divulgação do meu canal. Um super beijo e até a próxima!